Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje, galera, é um videozinho rápido, entendeu? Só pra me tá dando alguns avisos, entendeu? E pedir desculpas a vocês, mano, por ontem, galera. Ontem, né, mano, quinta-feira, não saiu nenhum vídeo aqui no canal, galera. Peço desculpas aí a vocês, se ligou? Era pra ter saído Vida de Jovem às 7 horas, vídeo às 10, vídeo às 3h30 e não saiu nenhum vídeo aqui no canal, mano. Então peço desculpas aí a vocês, galera. É que eu tive um probleminha aqui em casa e aí não deu pra mim tá gravando nenhum vídeo, galera. Não deu pra mim tá gravando nem postando nenhum vídeo ontem, cara. Galera, já tinha vídeo pronto, só que a correria foi tanta, mano, que não deu pra mim tá postando vídeo ontem, entendeu? Eu ajudei os meninos a gravar, mas pra mim eu não consegui gravar, galera, porque eu não estava muito bem ontem, beleza? E como eu não consegui gravar ontem, galera, hoje, né, mano, consequentemente, hoje não vai sair Vida do Crime. No lugar de Vida do Crime, que era pra sair hoje às 17 horas, às 19 horas, vai sair Vida de Jovem, que eu gravei na quarta-feira. Tranquilo, gravei há 2 dias atrás. Vai sair hoje às 19 horas Vida de Jovem, entendeu? Então desculpas aí a vocês e eu vou fazer o possível pra isso não acontecer novamente. Tranquilidade, galera? E o outro aviso que eu tinha dado pra vocês aí, mano, é que o nosso amigo, galera, não mais parceiro, mas sim amigo, né, mano, o Danilo da Blue Sky Informática, tá realizando um sorteio, galera, de uma placa de vídeo, mano, GTX 1060, galera, de uma GTX 1060, entendeu? O link do vídeo do sorteio do Danilo vai estar aqui na descrição, mano. É bem simples pra você participar do sorteio. Já vou resumir aqui pra você. Você tem que clicar, né, mano, no link que tá lá, ele vai estar no vídeo dele, link do sorteio, clica lá. Se inscreve no canal do Danilo, né, mano, que é o canal da Blue Sky Informática, e no canal da Grave Tech, galera. Aí automaticamente você já vai estar participando do sorteio aí dessa placa de vídeo, entendeu? Não é sorteio fake, galera. Esse sorteio vai acontecer no dia 12 de outubro aí, né, mano, ou seja, no Dia das Crianças. Vai ser um sorteio de Dia das Crianças, entendeu? Então vale muito a pena, mano, porque você não vai pagar nada e vai ter a chance de ganhar uma placa de vídeo novinha aí, entendeu? Uma 1060, mano, de 3 GB, GTX, muito boa essa placa de vídeo, galera. Então vale a pena você participar do sorteio. Simplesmente você tem que se inscrever nos dois canais, galera. Dá prioridade, mano, se inscreve lá no canal da Blue Sky Informática, entendeu? A pedido meu. Vamos tentar bater 100 mil inscritos lá o mais rápido possível, que eu creio com a ajuda de vocês, mano, eu tô contando com vocês. A gente vai conseguir bater 100 mil inscritos lá, entendeu? E quanto mais inscritos o Danilo conseguir, mais sorteio vai vir por aí, entendeu? Foi isso que ele me disse. Então pode confiar que o Danilo fala e acontece. Ligou, galera? Então se inscrevam lá pra estar participando do sorteio. Dia 12 de outubro. Coloca a hashtag no vídeo deles, vim pelo RD, pra ele saber que você foi através desse vídeo aqui pro vídeo do sorteio deles. Tranquilo, mano? Então eu conto com vocês, galera. Se você quer ganhar uma placa de vídeo, vai lá que o Danilo tá sorteando. Tranquilidade, mano? O link do vídeo dele vai estar aí na descrição. Então clica aí, mano, e parte pra lá. Se inscreve no canal, ativa o sininho e assiste o vídeo do sorteio todo, que é mais ou menos 4 minutos, mano. No máximo, não passa de 4 minutos, entendeu? Que aí você vai tá sabendo tudinho que você tem que fazer pra participar do sorteio definitivamente, tranquilidade? Então é isso aí, mano. Mais uma vez, peço desculpas aí por ontem. Fiquem com os vídeos aí que vai sair hoje, que eu espero que vocês gostem. Deixa o like pra tá fortalecendo. Deixa o like nesse vídeo aqui também, que ajuda muito. Se ligou, galera? Então é isso aí, mano. Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui!